палкой, я кузетар. A dizer sobre esta viagem até Peniche? É muito privada, meu amigo Chico, normal, muita confusão para sair. Mas está tudo encaminhado, é um bom dia, o tempo está a favor da malta. Com certeza. Boas vibrações puxam para nós. Com Don't let them write upon you.